Señor, Nakua Yetud de esta madrugada venó pedirte paz, sabiduría, forca. Quiero hablar un mundo como los chellos de amor, ser paciente, comprensivo, justo, calmo y feliz. Quiero ver sus fillos como o propio Señor os ve ver apenas o vamen cada pessoa que cruzar ma camino. Feche mas ouvidos para todas as fofocas, guarde mina lingua de todo mal, dasho apenas as bencaos encherem mina alma e dasho ma espírito viver apenas en paz. Que iu seja ta obame feliz que todos que se aproximen de mim sintama tua presenca, madaus. Señor, encheme interiormente como a tua velace, e que no u longo deste día iu revele o teu amor a todos. Amén. Señor, de placer lo un aso o estudo e u me senso de coisas riis. Ensínanos a aprofundar o que já sabemos. E reconocer humildemente o que ainda não sabemos. Libros do estudo se motivacao no horizonte. Memorizacao mecánica que excluya comprensao. Libros da distracao que nos separa da propia vida. Que o aprendizado seja uma emocionante aventura na busca da verdade, não apenas o M triunfo. Proporcionamos uma boa disposicao que nos dispõe a viver no atelier com alegria, porque o M simples ourizo o etao conhecido como o M conceito difícil. Ajúdanos a ser solidarios e cooperativos, porque o saber fecundo sabe servir. Oh Jesús, divino mestre, que creceu en sabedoria e graca. Diante do Pai, envíame a todos os alunos. Do Espírito Santo sejam fortalecidos cada vez más. Apetite por conhecimento, desejo por verdadeira sabedoria e amor que o próximo. Que todos sejam estudantes. Persistente e enérgico nos estudos. Dai-nos, Senhor, a forca para cumprir. No use parte con dedicacao e cuidado. Déanos discernimento, van mestre. Para que naso o conocimiento seja usado. Faca o bam a todas as pessoas. Déanos solidariedade e paciencia. Para instruir aqueles que estão con problemas. Ensínanos, Jesús, a ter inteligencia María. Sua mãe que meditaba tranquilamente. No macoracao, que iu não entendia. Déanos, Jesús amigo, humildade. Assim sabemos que sempre temos algo a aprender. Que vivamos sempre em união com naso o país celestial. De onde vem toda bondade e toda sabedoria. Amém.